que eu aprendi fundamentalmente também com os meus colegas do painel. Já em direção a uma pergunta, e não posso esquecer de agradecer a coordenação do projeto Agir, um projeto que eu venho acompanhando já há muitos anos. E sempre que eu também faço um convite a um desses para estar no meu canal, subscrevam já o canal YouTube Soluções ML. Tem um canal. Mas eu gostava de discutir convosco o conceito de democracia, porque nós não estamos aqui para falar do meu entender, nós estamos aqui para falar das coisas em termos de consensos e em termos de visão social. Não gostaria de ser a primeira, porque eu acho que, por ser uma área com incidência meramente política, se calhar ouviríamos primeiro politólogos, dois, depois ouviríamos o social. Mas eu quero refletir convosco primeiro em questões académicas, o entendimento de democracia e o seu conceito lato. Estou diante de um deputado da oposição que tomou posse, significa que reconhece os resultados, sim ou sim? Sim. Obrigado. nós tivemos as eleições que tivemos, que foram reconhecidas primeiramente pelos partidos que tomaram seus assentos, aceitaram os resultados e foram, mesmo tendo confrontado com a lista, sim, está certo, está certo. Então, foram para lá, por isso é que a gente não viu a lista deles, certo? Sim ou sim? Sim. Ok. Então, nós estamos diante de uma democracia partindo desse pressuposto. Se estamos diante de uma democracia, vamos então questionar os seus pressupostos e a sua abrangência para nós.
vamos para a prática. E a prática se faz no social. Nós conseguimos exercer, de facto, a nossa democracia? Conseguimos mensurar a nossa qualidade de participação na vida política, pública do país? Estamos no segundo mandato de João Lourenço, desde 2017 a 2023. Nesses 48 anos de independência que nós temos, nós nunca tivemos um número de manifestações iguais ao próximo ao que temos. Certo? Trago aqui esse dado para complementar o que disse-nos aqui um dos intervenientes quanto à possibilidade, não é, e o direito de manifestação. No entanto, nós temos outros elementos. O direito à informação. O direito à participação na vida pública, questionando, monitorizando, fiscalizando, não somente o erário público, o exercício do OGE, a cobrança condigna dos resultados das verbas que são alocadas para a resolução dos problemas que se materializam e se vivem no social. Temos feito isso por intermédio ou de forma coletiva, através das instituições, organizações não governamentais e o associativismo, de forma individual, como é que a gente consegue mensurar, de facto, a participação pública do cidadão angolano no exercício da prática da democracia? Eu gostava de ouvir já também. São questões para a nossa reflexão também. Vamos ouvir a opinião agora. Tem certeza? Tem lá. O que é que quer ouvir, então? Tem 15 minutos para falar sobre democracia, cidadania e participação política em Angola. Eu vou começar pela democracia. Bem, vou contrariar a Tânia. Infelizmente, Angola não é uma democracia. Há uma transição demoradíssima para a democracia. E não sou eu que digo isso. São os índices que estudam a qualidade da democracia dos Estados. São índices universais, têm... Está muito baixo. As pessoas estão a reclamar o som. Bem, eu disse que ia começar contrariando a Tânia. Agora está a funcionar. Está a funcionar. Vou tentar levar a minha voz. Eu disse que ia começar contrariando a Tânia. Tânia já saudou. Muito boa tarde, boa noite, bom dia. Contrariando a Tânia, dizendo que Angola não é uma democracia. Nós estamos distantes de o ser, porque quem diz isso não sou eu, mas são os índices que estudam a qualidade das democracias. E não consideram Angola uma democracia. Porque existem alguns indicadores, não vários, mas existem alguns principais, que devem ser observados para se concluir que este país é ou não uma democracia. Primeiro, temos direito dos cidadãos, do Estado de Direito, representação política, governabilidade, responsabilidade política, sociedade civil e participação, dimensão internacional da democracia. Quem diz isso é a Ovilongo, que é angolana, aqui de David Boio e do Pacatolo, o Morro Ibrahim, que é do multimilionário ali do Sudão, o Afrobarômetro, que é um instituto que estuda democracia em África, a Freedom House, o The Economist Intelligence Unity e outros tantos índices que estudam a democracia, consideram Angola um Estado autocrático de autoritarismo competitivo. Porém, Angola tem, na Constituição da República de Angola, lá, a democracia. O artigo número 2 diz que os princípios fundamentais da Constituição da República de Angola diz que Angola é um Estado democrático de direito que tem como fundamento a soberania popular, o primado da Constituição e da lei, a separação de poderes, a interdependência de funções, a unidade nacional, o pluralismo melhor de expressão, a organização política e a democracia participativa. A democracia também deve ser considerada como o resultado do exercício contínuo de várias disciplinas. Muitas das disciplinas são aquelas que eu falei anteriormente. Depois temos que olhar no seguinte. Há um livro interessante, que é do senhor António Costa Pinto, que fala sobre o regresso das ditaduras e traz umas características muito próximas a nossas. Eu vou ler um parágrafo. Nos últimos anos, no entanto, o modelo dominante das novas ditaduras tem sido de regimes que se vestem como democracias,
são, em certo sentido, regimes híbridos ou autoritarismo competitivo. E ele continua. Organizam eleições, permitem a existência legal de vários partidos, não têm censuras rígidas, mas encontram novos meios de distorcer os resultados eleitorais, reprimir a cidadania e controlar a comunicação social a favor da elite dominante. Qualquer semelhança é melhor que seja. Continuando. Em 2022, o índice Economist Intelligence Unit, é um índice internacional, fez um estudo sobre o continente africano. E eu vou ler. Ele diz que, baseado na sua avaliação a partir de uma pontuação de 5 categorias. Primeiro, processo eleitoral e pluralismo. Está muito pesada essa palavra. Pluralismo, agora saiu. Funcionamento do governo, participação política, cultura política, liberdades civis, a partir dos quais cada país é classificado e enquadrado em 4 tipos de regime. Primeiro regime, democracia plena. Segundo, democracia imperfeita. Terceiro, regime híbrido. E por último, regime autocrático, ou autoritário, de autoritarismo competitivo. E em 2002 pontuou o seguinte: apenas uma democracia plena em África, as Ilhas Maurícias, ficam lá do outro lado do Índico, creio. Depois, 6 imperfeitas: Botsuana, Cabo Verde, África do Sul, Namíbia, Ghana e Madagascar. 14 regimes híbridos, cito alguns: Zâmbia, Senegal e Quênia. 23 países considerados regimes autoritários, entre os quais Angola tem o primeiro lugar, vem Moçambique, Angola, Etiópia. Portanto, este também é um estudo baseado. Ou seja, há indicadores, e eu falei desses indicadores. Características dos regimes autoritários. Fraca relevância das instituições estatais. É mentira ou verdade? É verdade. Não vou dizer sim ou sim, vou dizer é mentira ou verdade? Sim ou sim? É sim ou sim, Natália? Não me cansa de dizer verdade. Permitam, insuficiência governativa administrativa, sim ou não? Verdade. Desrespeito pelas regras constitucionais. É verdade. Uma quase universalidade em redes clientelistas ou clientelares pela elite do poder, estamos a falar do clientelismo. Abuso de autoridade, não efetiva garantia dos direitos e liberdades fundamentais, concentração excessiva, exacerbada, de poderes numa pessoa, colocando em causa a separação dos tais poderes. Portanto, até aqui eu posso concluir. Está provado cientificamente que Angola não é uma democracia. Portanto, estamos muito longe de ser. Não está de acordo com a Tânia quando diz que quando os deputados tomam posse, significa que está tudo bem, que há democracia em Angola? Não significa que está tudo bem. Os dados que eu apresentei aqui demonstram o contrário que a Tânia disse, do ponto de vista científico. A Tânia apresentou uma tese que eu respeito, fundamentou. Eu apresentei a minha e creio que vocês também vão respeitar. A Tânia vai respeitar porque eu tenho certeza que ela vai respeitar. E, portanto, são esses elementos que eu trago para conformar, classificar, consagrar se somos ou não somos uma democracia. E desse ponto de vista, não somos uma democracia, estamos em transição demorada para tal. Vamos ouvir também a opinião de Banjo, que há de facto uma democracia em Angola. Angola é efetivamente uma democracia. Já nos 15, né? Já sim, nos 15. Mas eu não falei 15, atenção. Não, quero preparar 15. Estamos a bem. Depois vamos repartir com mais minutos. Já? Vamos sim. Está ligado? Não, acho que não. Não, acho que não. Está. Não? Primeiro, muito boa tarde. Muito obrigado aqui pelo convite aos organizadores. Não sei se está para ligar o telefone. Eu acho que sim. Não está? O protocolo poderia vir ajudar, por favor. Está a sair o som. Já sou que baixo, mas está a sair. Se calhar é aumentar. Posso sentar esse tipo, tenta esse. Tenta hoje. Boa tarde. Okay. Boa tarde, muito obrigado pelo convite aos organizadores, especialmente aqui o Dr. Sambon e o Dr. Soma. O que eu penso é o seguinte.
Eu penso que, no que diz respeito ao tema, eu penso que nós devíamos andar primeiro, Tânia e Olívio. Nós penso que, por uma questão de sistematização, devíamos começar primeiro por cidadania, depois democracia e depois participação política. Essa é a minha visão. E por uma razão muito simples, que é, primeiro nós somos cidadãos, depois é que vamos para a participação política, depois sim democracia. Depois podemos discutir, porque nós primeiro começamos em nascer, vamos para a família, depois vamos sim para a participação política. Eu sistematizei assim a minha apresentação. Mas se a Ana Genaro quiser, já a minha resposta é se somos sim uma democracia, eu penso que sim, nós somos uma democracia que está cada vez mais a consolidar-se e os atos pelos quais há essa consolidação estão cada vez mais visíveis, porque quem faz as qualificações que o meu amigo Olívio apresentou aqui são as mesmas entidades que depois, quando se verificam os atos que aconteceram, por exemplo, no Capitólio nos Estados Unidos, já dizem que aquilo também é democracia. Vamos lá ver. Nós tivemos, para ser mesmo pragmático, nós tivemos um presidente chamado Donald Trump que até o último dia não aceitou os resultados eleitorais, mas vocês dizem que a América é a melhor democracia do mundo, por amor de Deus. Até limite. Estamos numa organização eclesiástica, que as Irmãs Paulinas são uma organização da igreja, mas contudo, vocês dizem que a América é a maior democracia do mundo. Mas tivemos um presidente, Zé Trump, que até o último dia, e aliás, ainda ontem foi acusado no estado da Geórgia, que é a quarta acusação, já, estamos na quarta, em que ele veio tentar, entre aspas, furtar cerca de 11.190 mil votos. Mas aqui, nos livros e nos dados, nos estudos, como amigo, porque há muito cinismo na vida política, mas eu e o Olívio somos verdadeiramente amigos. Aqui não há cinismo, é mesmo amizade de verdade. Mas digo-vos uma coisa, se vocês dizem que a América é a maior democracia, mas tivemos alguém que até o último dia estava a dizer que a negar os resultados e ainda ontem surge a quarta acusação de que tentou inverter os resultados do estado da Geórgia. Então, eu penso que assim, cada país vive e consolida a democracia com base nos seus valores e princípios. Contudo, o que eu quero dizer é o seguinte, que se nós voltarmos, e eu penso que a ideia é, se nós quisermos começar com cidadania, participação política e democracia, estou aqui perante duas pessoas que estudam essas matérias com muita profundidade, que é a Tânia de Carvalho e o Olívio Columbo. Então, aí sim, eu gostaria que a Ana me desse os meus minutos para ir falando sobre isso, que é, quando nós falamos em cidadania, eu gostaria de falar de partir do seguinte princípio. Quando Deus criou a família, e olhando para o livro de Gênesis, Deus criou o homem e a mulher, depois veio aquele que nós chamamos, veio Adão e Eva. Quando Adão e Eva fizeram os seus filhos, Abel e Caim, nós nunca nos devemos esquecer que Caim matou Abel. Atenção! E quando Caim matou Abel, Deus, que já sabia o que aconteceu, perguntou a Caim: o que é feito do teu irmão? Ao Caim respondeu: não sei. Será que eu sou guarda do meu irmão? E para mim é neste momento que nasce a grande ideia de solidariedade. Será que eu sou guarda do meu irmão? Será que eu devo me preocupar com o meu irmão Olívio? Sim, devo. Devo por quê? Porque para mim é aqui onde nasce aquilo que eu digo, que chamo de Ubuntu. Eu só existo porque tu existes. Nós podemos divergir ideologicamente. O Olívio é, neste momento, está num partido ou está numa coligação que é contrária à minha. Eu sou militante do MPLA. O Olívio, neste momento, está na bancada parlamentar da UNITA. Podemos divergir ideologicamente, podemos ter caminhos divergentes. Contudo, o amor por Angola deve ser superior às divergências políticas. Isso é que nos deve unir. Podemos divergir sobre os caminhos, podemos ter divergências sobre como é que nós queremos o bem comum, mas devemos sempre nos recordar da história de Caim e Abel, de ver. Será que eu sou guarda do meu irmão? Será que eu devo me preocupar com o outro? Sim, eu devo me preocupar com o outro, porque eu devo ser solidário para com o sofrimento do outro. Eu devo me preocupar com o que se passa em Cacoaco, eu devo me preocupar com o que se passa
é no andulo o que se passa no Lumbalanguimbo, eu devo se preocupar e não devemos olhar aqui, vamos, se nós já vamos pular para a participação política, não devemos olhar para a democracia, ou não devemos olhar para os dados eleitorais de forma casuística. Então, vamos dizer que os resultados das eleições, ou o estágio em que a nossa democracia está a andar, está a acompanhar aquilo que, de onde é que nós viemos. Nós partimos de um período em que tivemos uma guerra, que terminou em 2002, e estamos a consolidar o espaço para uma democracia realmente efetiva. Eu não vou conseguir me comparar a um país ou um Estado que até 53 anos atrás, ou 54 anos atrás, os negros não podiam votar. Eu não consigo me comparar a um país onde, há pouco menos de 60 anos, as mulheres não podiam fazer um aborto. Ou um país onde, há 4 ou 7 meses atrás, em muitos estados, as mulheres não têm direito à liberdade de fazer um aborto. Então, sobre essas questões de democracia, há muito que se lhe diga. Podemos ter muito tempo a discutir, porque a democracia, eu tenho muita dificuldade em quem quer discutir democracia só naquilo que lhe interessa. Agora, contudo, é muito importante dizer o seguinte: a democracia não se consubstancia somente com a realização de eleições gerais. Não! A democracia deve ser vista e deve ser encarada também com freios e contrapesos. A democracia, são partícipes da democracia a sociedade civil. A democracia não é exclusividade dos partidos políticos, não. Não são somente os partidos políticos os detentores da democracia, não. Todos nós, sociedade civil, as igrejas, todos devem efetivamente participar. Os grupos de pressão são partícipes na consolidação da democracia, porque são eles que devem efetivamente pressionar que os partidos políticos efetivamente consigam cumprir os seus deveres, consigam cumprir as suas promessas para poder aferir a qualidade da própria democracia. Eu não consigo comparar, e Olívio, por exemplo, quem acompanha muito os países nórdicos, nós tivemos agora uma coisa estranha. Na Noruega, o líder de um partido de oposição furtou uns óculos de 150 euros no aeroporto. Uma coisa estranha. Na Noruega. Como é que isso é possível? Um deputado de um partido de oposição furtou no free shop uns óculos de 150 euros. Fica assim, se acontecesse aqui, como é que a TPA ia... Ou como é que qualquer outro órgão ia pegar nisso, né? Então, tá? Seria interessante. Seria muito interessante. Não, se fosse de qualquer partido. Não interessa. Se fosse a despertar também. Eu vou pedir um pouco de silêncio ao auditório. Vamos deixar o Tito Cambaggio expor. Calma. Então, só para concluir esse ponto. Só para por favor, auditório. Vamos fazer silêncio. Só para concluir esse ponto, então, sobre a democracia, muito que se lhe diga. Há determinados princípios e valores que nós devemos... Cada país tem o seu estágio de democratização. Então, há que aferir bem para poder fazer a sua avaliação. Eu tenho muito cuidado em fazer comparações, porque cada família, cada país vive efetivamente os seus problemas, vive os seus temas, e com base nesses princípios e valores, é com esses valores e princípios que nós devemos fazer as devidas comparações. Agora, comparar a democracia de Portugal, de Angola e do Brasil com a de Angola, eu tenho dificuldades nisso. Muito bem. Tito, quando esteve a falar sobre a democracia no princípio da sua abordagem, deu o exemplo dos Estados Unidos da América e falou sobre os problemas. Quer dizer que, apesar dos problemas que Angola vive, ainda assim deve-se considerar um país democrático? Angola é um país democrático. Angola é um país democrático. Por isso é que nós só pedir mais aqui, uma vez ao auditório que mantém calma. Vai chegar o momento de vocês também poderem deixar as vossas participações. Nós, por favor, nós estamos aqui, vamos respeitar agora o momento de Tito Cambaggio. Nós estamos aqui, só o facto que estamos aqui sentados, nós estamos perante o exercício de um ato de democracia. Então, estamos aqui perante um deputado que está numa bancada parlamentar da oposição.
está aqui de um lado alguém que é militante de um partido, do partido que suporta o governo. Isto é um exercício de democracia. Agora, podemos discutir outros temas. Isto é um exercício de democracia ou não? Isto é um exercício de democracia. Sim, estava à vontade. Já está ligado. Ok. Ouvimos então as três opiniões iniciais, inaugurais. Eu vou dizer aqui algumas coisas, mas antes vou fazer um ATT, a sala já está em silêncio. Nós somos jovens. Nós aprendemos ouvindo. Eu disse que eu ia sair daqui mais rica, com o que os meus colegas de debate estão a dizer, e com as vossas opiniões que eventualmente são contrárias às minhas. Mas vou respeitar o vosso momento e vamos ter uma cena bonita aqui. É democracia. É democracia, okay. Sim, senhor. Nos nossos manuais, vou voltar a eles, eu vou voltar aos conceitos. Porque não é bom nós discutirmos uma coisa sem saber qual é o teu entendimento. Ok? Se você quer me dizer que isso é uma leguminosa, eu tenho que saber o que é uma leguminosa. É feijão? Ah? Ou é o arroz? O arroz é cereais? Não. É importante. O que é que você entende, na verdade, de democracia? Qual é o teu nível de abrangência? O que é que compreende uma democracia? E nos manuais, vocês podem fazer um Google. Existem elementos fundamentais que devem existir numa democracia. São sete. Dentre eles é soberania, ser um Estado soberano, cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais do trabalho e da livre iniciativa, pluralismo político. Ponto. Os elementos que o deputado Olívio, permita-me chamá-lo assim, é um amigo pessoal também, estava a se gabar já, né? Ele elencou aqui, não é desconhecido por nenhum de nós nessa sala. Uns conhecem na dimensão que conhecem e outros o negam. Mas nós sabemos a Angola que temos. Nós conhecemos o sistema que temos. Nós sabemos, sobretudo, a Angola que queremos. Nós sabemos onde é que está mal. Mas não estamos a discutir as insuficiências do Executivo. Estamos a questionar os elementos que fazem, de facto, um Estado ser democrático. Se nós temos isso ou não. Se nós podemos melhorá-lo ou não. Porque eu acredito que os nossos debates também geram desenvolvimento e geram conhecimento. As mesmas instituições que te apresentam os elementos que devem fazer parte de uma democracia e negam-nas, citadas aqui pelo Olívio, eu não tive acesso a todos os estudos, mas alguns por acaso tive, são as mesmas que quando lhes convém vão te rasgar de elogios. Será que nós não temos cérebro, não temos consciência para ver onde estamos e o que queremos? É preciso alguém chegar e nos dizer, Angola está mal. Nesse aspecto deve melhorar, aí deve melhorar. Olha, sabe porquê que nós estamos assim? Porque nós vivemos muito da opinião alheia. Se existir aqui uma imprensa portuguesa hoje, vir aqui fazer uma reportagem desse encontro e dizer, os jovens angolanos não sabem, não têm consenso num conceito de democracia, vai nos doer. Se ele sair daqui e dizer, todos eles são unânimes, pensam, têm o efeito carneiro, o que um diz, todos dizem. Por que a opinião de terceiros tem que me doer quando eu mesma conheço a realidade? Eu não sei o que é que está mal aqui. Por isso é que eu logo perguntei, estamos a caminhar? Estamos. Progressista, democrático, acima de tudo progressista. Nós temos que alcançar a excelência. Nós temos que ter uma democracia satisfatória para todos. Nós temos que ser incluso. Isso nós não temos. Temos que ser incluso. Temos que ter. Mas aí para. Onde é que nós estamos? A pergunta é, onde é que nós estamos? Onde é que nós estamos? Eu vou comparar. Vou comparar o nosso estado social nesse momento. A maturidade política que Angola tem neste momento. Por exemplo, vai lá, o exemplo mais sonante do que está acontecendo com o Níger. Pode ser. É um país africano, apesar deles negarem. E é bom que saibam. Não é? Zimbábue. É esse negativismo que me preocupa. É esse pensamento que me preocupa. Nós rimos-nos de coisas graves. Existe uma agenda internacional, permitam que lhe diga. Existe uma agenda internacional que lucra muito com este pensamento. Que lucra muito com... Nós vendemos sol de ruim. Vocês acompanharam, e eu falei isso numa entrevista que eu passei na terça-feira, para não ser repetitiva, vocês acompanharam o processo mediático de um dos nossos PEPs, que está na cadeia, que era gestor da comunicação social. Uma das coisas que me saltou à vista, que eu trago sempre na reflexão desse negativismo que a gente tem para com o continente e depois com Angola,
Como é que o nosso Estado angolano, nós conseguíamos pagar 200 milhões de dólares para a Euronews passar notícias de projetos que estavam a ser desenvolvidos em Angola? Não estavam no papel, estavam a ser desenvolvidos. Mas, para eles fazerem as reportagens das coisas más que a gente tem aqui, fome, pobreza, saneamento básico ausente, e doença, e as mortes, não sei o quê, eles vinham e andavam atrás de nós. Isso não vos diz nada. A comunicação social serve para isso. Por que é que nós temos que vender sempre o nosso lado mau? Não temos que olhar para o mínimo? Será que caminhar é só ver mesmo o negativo? Nós não estamos bem. Isso é verdade. O país precisa melhorar. Precisamos de inclusão. Precisamos melhorar a liberdade. Precisamos de muita coisa. Mas não podemos ser usados para agendas alheias. É, posso continuar? Vai chegar um momento da audiência. Vai chegar o momento. Criou uma agenda de importação de matérias, de pensólogos para Angola. É o governo. Quem trazia os pensólogos para idealizar a economia da Angola? Não é para cada cidadão que sofre. Quem pensava Angola? São estrangeiros. Quem gosta que os estrangeiros? Jovem. Quem governa Angola? Jovem. Boa tarde a todos. Acredito que a senhora disse que haverá um momento para nós. Vai chegar, jovem, o teu momento. O auditório vai ter o seu momento. O momento de debate. Faz favor, jovem, agradecer a tua colaboração. Faz favor. Bem, nós vamos pedir. Todo o meu tempo. Eu agradeço a intervenção do irmão. Apesar de ter sido extemporânea, mas foi pontual, ele não disse nada que seja normal. Obrigada. É só porque temos que ter alguma ordem, né? Hoje é a Tânia que foi convidada, amanhã és tu que vais ser convidado. E claro, vais ter aqui teus 15 também, minutos, né? E eu vou esperar o meu momento aí atrás. Não significa que tu disseste que não está a contribuir, está certo, eu até gosto de discussão assim. Mas a organização não quer esse modelo e vamos respeitar. Já? Obrigado pela vossa compreensão. Eu acho que vou passar a palavra aqui ao deputado, depois voltamos, porque está a ser assim um crime. Nós temos muitos lives de intolerância. E um país que é 65% da população jovem tem muitos indícios de intolerância, é perigoso. É muito perigoso mesmo. Temos que ter a capacidade de nos aceitar. Estão aqui três pessoas distintas, mas somos angolanos. Estamos a discutir o nosso país com opiniões diferentes e diferenciadas. E, portanto, eu acho que é o mínimo de razoabilidade que pode exigir a esta massa que está aqui, que é o maior ativo da Angola, composto por pessoas preparadas, no meu entender, do ponto de vista político, e que devem perceber as coisas. Então, entendo que esse momento é nosso. Quando chegar a vez da plateia, embora a Tânia tenha pedido bilateralismo na abordagem, o que é normal, é assim que ela faz as suas comunicações. Eu trazia uma comunicação para fazer uma exposição, mas só fiz essa noite, essa madrugada, então não quero, tenho aqui alguns erros, não queria, portanto, cometer essa indelicadeza. Então, vou pedir mais uma vez a vossas excelências, povo angolano, vamos manter a calma, estamos aqui para discutir. Bem, eu vou ter que contrariar mais uma vez o Tito Cambani, infelizmente vou ter que contrariá-lo mesmo, para dizer que a participação política e a cidadania são institutos da democracia, sem os quais não há democracia. Angola não está isolado no mundo. E os estudos científicos é que arrumam a dinâmica do planeta. A China é um caso sui generis de um país, um Estado, com dois sistemas. Tem uma economia liberalizada, que detém a dívida pública norte-americana, mas tem um partido único. Tem que se estudar para chegar a esses níveis. O Estados Unidos da América está vivendo um momento de exceção, aquela mesma regra que o Trump fez. De tal maneira que tem instituições tão fortes, que não, o Trump vai mesmo para a cadeia, pode ter certeza. Eu estive a coisa de duas semanas nos Estados Unidos da América e senti este cheiro do peso das instituições norte-americanas que foram capazes de, diante daquele vexame, daquela imprudência, daquela ridicularização das instituições americanas, segurarem o país para não se escambar
para um estágio que podia comprometer aquela que é considerada a maior democracia do mundo, embora seja de dois partidos e independentes. Agora, isso não retira aos Estados da América a qualidade e o valor de ser um país altamente democrático, porque tem outros exercícios democráticos, outros institutos democráticos que funcionam plenamente para garantir, por exemplo, a alternância, que é o oxigênio da democracia. Porque quando há alternância, há quebras de vícios, establishment, dizem os que estudaram, e garante não só descontinuidade, mas como início de outros ciclos. Portanto, é uma comparação interessante, mas entendo que as comparações devem ser comparáveis. Nós não estamos isolados do mundo. E nós não somos uma democracia. Está aqui, os dados estão aí, podem procurar. São públicos. Okay? De tal maneira que entendo que se os americanos não tivessem uma justiça que julga presidente, julga mendigo, seria um caos. Tanto que aquilo foram imagens que chocaram o mundo e o Ocidente tremeu de facto. E não abalou, nunca não desmoronou porque tem instituições fortes, fortíssimas. Que se você falhar, vais para a cadeia, vais pagar caro e vais ser julgado publicamente. Pá, entendo que a comparação, pronto, foi uma comparação, mas não foi muito assertiva. Obrigado. Vai querer responder não, ao mesmo quilombo. Não, você. Vamos ouvir então. Meus caros, ainda bem, eu adoro o Olivo por causa disso. Né? E gosto muito de. Gosto muito de divergir, principalmente das coisas que eu gosto. Existem. Atenção, existem sempre diferentes visões sobre democracia. Principalmente porque. Existem diferentes interesses, existem diferentes visões sobre aquilo que é o bem comum. Quando eu digo diferentes interesses, significa o quê? Significa que quando nós aprendemos, e ainda bem que está aqui a minha amiga Tânia, gosta da ideia de começar pelos conceitos, às vezes é bom. Eu creio, não tenho certeza, mas creio que a maioria das pessoas que está aqui, alguns podem ser licenciados, outros deverão ser estudantes de, pode ser direito ou ciência política. Então, quando se aprende ciência política, aquilo que se entende como a ideia de poder, quando se vai para a faculdade, primeiro diz na ciência política, a política é a ação, o facto humano que visa o alcance, o exercício e manutenção do poder político. O exercício e manutenção do poder político, ok. Quem está no poder político, quem mantém-se. Quem está na oposição, como o Olívio, quer alcançar o poder político. Eu que sou militante de um partido político que está no poder, obviamente que quererei manter-me durante muitos anos. Dou um exemplo prático. Para quem estuda a ciência política nesta sala. Sim. A boa governação. Sim. Está novamente a violar as regras que o próprio Olívio falou. Mas não há problema nenhum. É mesmo assim. É intolerância novamente. Está bem, mas é intolerância novamente que o Olívio falou. Mas parece que os não, mas não há problema. Silêncio, por favor, auditório. Silêncio. Mas não há problema. Vamos pedir ao senhor. Mas não há problema. Vamos ouvir. Já podemos. O senhor Tito Cambanjo pode continuar. Por favor, auditório. Eu vou apelar, por favor. Senhora, por favor. Auditório, por favor. Nós vamos dar vez. Claro que não todos vão falar, vão poder falar, porque são muitos, né? Mas é necessário respeitarmos quando os nossos convidados estiverem a falar. É a última vez que nós chamamos a atenção. Por favor, quem levantar-se mais quando os nossos convidados estiverem a falar vai ter que abandonar mesmo a sala. Infelizmente, vamos ter de fazer isso, porque devemos respeitar as opiniões. Não fica nada bem, porque vocês vão ter o vosso tempo. Vão ter já agora, comecem já a preparar-se para responder então a questão se realmente em Angola há de facto
democracia. Mas é para daqui a pouco, vamos dar prioridade ao nosso preletor, a Tito Cambajo. Por favor. Dando continuidade, eu gostaria muito de dizer que a democracia está indissociavelmente ligada à ideia de nós conseguirmos irmos para o bem comum. Nós podemos lutar, podemos divergir das ideias, e estou aqui contente, estou aqui a ver a minha amiga, minha Ela Weba, que chegou aqui há pouco tempo. Podemos divergir ideologicamente, mas o que nos deve unir, como comecei a minha apresentação, é a ideia de Ubuntu, é a ideia de Angola deve estar acima de qualquer nós. É a ideia de nos sentirmos orgulhosos de sermos angolanos. Se nós não tivermos orgulho de ser angolanos, e há pouco tempo um amigo nosso disse que devemos sim governar, mas sim, a boa governação é a maior publicidade que nós devemos ter. Mais do que pagar a Euronews, mais do que pagar qualquer outra agência que comunique por nós, a ideia é a boa governação. Governar em prol do bem comum, em prol do interesse dos angolanos, governar para o bem comum. Isto sim, por isso é que eu disse, quem quer que seja que venha governar Angola, e eu, do lado em que me encontro, vou querer que seja sempre o MPLA, espero que governe sempre em prol do interesse dos angolanos, e assim que tem sido feito. Agora, um dos valores fundamentais da democracia, e as pessoas têm que tentar perceber isso, é também saber ouvir. Se perante um auditório nós temos dificuldade com uma coisa simples, em partilhar a palavra, já vê-se claramente que, afinal, antes de sermos democratas convictos na rua, devemos começar por sermos democratas convictos primeiro nas nossas casas. Só depois é que podemos levar a democracia. Porque, eu dou um pequeno exemplo, só o ato de elegermos um delegado de turma na sexta classe, na turma do nosso filho, já é um exercício de democracia. Se nós não conseguimos levar esses pequenos atos, e quando vamos falar, Olívio, quando chegarmos à participação, quando chegarmos em concreto a falar nos números das eleições, onde quem venceu de facto foi o grande número da abstenção, porque de 14 milhões de pessoas registradas votaram quase cerca de 6 milhões, em que nós hoje somos 36 milhões de habitantes, ou estamos a crescer a um ritmo de 3,3% da população, é sobre isto que temos que discutir. Como é que nós vamos satisfazer as necessidades coletivas dessas pessoas? É esse debate que devemos ter. Por isso é que eu volto a dizer, quando Deus pergunta a quem, o que é feito teu irmão? Será que eu sou guarda do meu irmão? Será que eu devo me preocupar com vocês? Será que eu devo me preocupar com o que o outro come ou não? Será que a fome do meu irmão me preocupa ou não? Isto sim é que deve ser um dos valores fundamentais que me leva a acordar e a me preocupar com que o guarda, se eu sou o guarda do meu irmão ou não, se o guarda, se a fome do meu irmão também me faz tremer. Isto sim é que vale a pena. Ok. Eu vou aqui aproveitar. Muito bem. Eu vou fazer aqui mais uma pergunta e depois vamos passar aqui ao auditório para deixarem também aqui os comentários e possíveis questões aos nossos convidados. Diante dos vários problemas, e vamos aqui ser sinceros, que existem vários problemas no nosso país, como é que o cidadão pode participar, a não ser pelo voto, por meio das eleições? A Tânia de Carvalho. A pergunta é pertinente, cai muito bem. Cai muito bem nesse momento que acabamos de viver aqui. Nós temos que ser mais... Não quero usar somente esse termo. Eu não encontro um adjetivo bom para dizer, mas também não quero errar. Mas temos que sair dessa. O país Angola não é MPLA UNITA. Calma aí. Hã? O país Angola não é MPLA UNITA. O país tem que ser, acima de tudo, solução. O país tem que ser, acima de tudo, cidadania. Faz parte da temática. Nós viemos aqui para falar de democracia, cidadania e participação política. Só na democracia não estamos a sair. Porque vocês querem voltar a bipolarizar as opiniões. Nós não pensamos iguais. Há muitas pessoas aqui que eventualmente se identificam com o meu pensamento. Mas vai ter um momento que não vai concordar com alguma coisa que eu disser. Nós não somos carneiros. Nós temos perspectivas diferentes. E há isso para dizer que cidadania, juridicamente, porque estão aqui juristas, sabem que é quando o indivíduo está no gozo dos direitos civis e políticos de um Estado. Atenção,
direitos e deveres. Ok? Cidadania quer dizer a qualidade de ser cidadão e, consequentemente, sujeito desses direitos e deveres. Respondendo à questão que a irmã acabou de colocar aqui. Se eu tenho determinados direitos em Angola, também tenho deveres. Dentre os quais, a fiscalização dos atos do governo. Certo? E quando eu falo aqui de cidadania, é a possibilidade do cidadão comum, nós que não somos deputados, fazer essa fiscalização de livre, espontânea vontade, com a liberdade que se emana segundo a Constituição. É possível. Vamos discutir isso, vamos discutir as nossas liberdades. Vamos discutir, porque é para isso que me chamaram aqui. Para entender o nosso exercício de cidadania. Eu tenho que ser livre de criticar o executivo tanto quanto criticar a oposição sem ser atacada. Aprendemos a analisar a mensagem, não o mensageiro. A situação, meu entender e minha opinião, vocês podem não concordar. Estamos nesse imbróglio de temos democracia, não temos... Porque eles habituam e levam-nos a pensar assim. Os partidos políticos em Angola inclinam-nos para pensar conforme eles querem. Eles conseguem, de forma maquiavélica, orientar o nosso comportamento, o nosso posicionamento, de acordo às suas vontades. Eu não falei o executivo, eu falei os partidos políticos. Eu não posso discutir o programa de governo do meu país sem ser atacada. Posso. Eu posso criticar o sistema educacional. Eu posso criticar aquele partido da oposição que eventualmente votou numa política pública que não me satisfaz. Não é só... O executivo pode ser a maioria, né? Estamos a falar do partido do governo. Mas há, sim, senhora, determinados projetos, determinadas leis que são votadas na unanimidade, sim ou sim. E às vezes nós não queremos que as coisas sejam assim. Eles estão aí para nos representar, é a vontade deles que contam, tudo bem. Mas nós temos que ter o direito também de pelo menos questionar, reivindicar, falar sem ser atacados. Eu penso que estamos a discutir coisas erradas. Se os pilares da cidadania são pensamento crítico, cidadania universal, capacidade imaginativa, enquanto jovem ninguém pode me questionar isso, ninguém pode me tirar esse direito. Eu tenho que ter o pensamento crítico. Posso eventualmente refletir contigo e no final concordar com o teu pensamento, mas deixa-me carburar, não é assim que se diz? Deixa-me emitir a minha opinião, por exemplo, por causa desse pacote aí da destituição. Deixa-me emitir, você pode não concordar com ela, mas me ouve. Eu posso querer, como posso não querer. A minha opinião é somente uma opinião, não vai contar na hora dos votos. Nós já sabemos os votos de quem é que conta, certo? Mas não me tira o direito de pensar. E com esse pensamento, com esse comportamento que estamos até aqui, estamos mesmo a agir como eles querem. Por isso é que a gente fica a discutir quem é o político mais bonito. Por isso é que a gente, sim... Nós ficamos a discutir o político mais bonito em vez de discutir programa. Políticas públicas a gente não está a discutir em conjunto. Não temos democracia. Não temos democracia, claro. Mas, epá, você, como é que eu vou aceitar? Como é que eu vou aceitar que o país gasta bilhões de dinheiro a comprar carros para os deputados e esse deputado vai me dizer não temos democracia, vou aceitar porque ele está a me dizer. Não. Tenho que ter a capacidade crítica de até avaliar pelo aquilo que eu conheço. Não, é necessário. O deputado vai falar da minha dor. Eu não sei que numa Lueca não tem saneamento básico. Sei. O deputado tem que chegar, independentemente se eu da oposição ou do poder, e me dizer a solução para o problema do saneamento seria tirarmos do OGE-X, implementar aqui, contratarmos a empreiteira X, que dá empregabilidade ao angolano e vamos resolver assim. O deputado não tem mais que vir me dizer, água faltou, né? Ah, faltou. Não vai nos. Não, você não foi eleito para isso, para narrar os problemas que eu também conheço. Muito bem, Tânia, vamos ouvir Olívio Quilumbo. Olívio, são efetivamente nestes eventos onde os cidadãos podem deixar as suas ideias, sugerir soluções sobre os mais determinados problemas do país. Ou existem outras formas em que o cidadão pode participar efetivamente ou pode do seu direito? Há quem diga, por exemplo, que o cidadão só tem voz e vez quando afilia-se em um partido político. Tem a mesma percepção? Primeiro é que nós temos uma crise da democracia
que não dá possibilidade dos outros institutos. Repita, só temos o quê? Crise da democracia. Ah, para ter crise da democracia, tens que ter a democracia. Quando eu falo de crise da democracia, falo do fato dela não ser exercida em pleno direito. Ah, então temos a democracia só como exercício em pleno direito. A crise surge na eventualidade dela existir ou não existir, por um lado. Mas eu, quando falo da crise da democracia, especificamente falo do facto dela não ter capacidade de criar outros espaços de influência e participação, e vamos avançar para participação política, quando, por exemplo, o cidadão localmente não participa na vida pública. Esse é um ato de participação pública. O que é que você fez em Cacoá, com o projeto da gente de Cacoá? Estou a mentir? Por que vieram aqui? Por que não fizeram lá? Diga-me lá, por que vieram aqui em São Paulo? Diga-me, vossa alta. Nós estamos implantados no município de Cacoá. Sim. Entretanto, nunca fizemos uma atividade fora da nossa zona de conforto. Okay. Então, foi por isso que decidimos sair da nossa zona de conforto. Permita que continue dizendo o seguinte: a participação política e pública é local, é provincial e é nacional. O projeto Agir é parte de uma elite do município de Cacoá, é uma elite local do município de Cacoá. São cidadãos organizados lá que exercem função pública de influenciar os poderes públicos. Mas eu não posso falar de cidadania sem falar do cidadão. E mais uma vez vou ter que ler o que é o cidadão. Ser cidadão tem direito à vida, à liberdade, à propriedade, à igualdade perante a lei e, em resumo, ter direitos civis. Vamos calcular se a nossa democracia dá ao cidadão esses elementos. Vocês podem responder, aqui ou depois. Continuando, é também participar do destino da sociedade. Votar e ser votado, ter direitos, e o Sambon gosta mais de que na rádio falou sobre isso, os direitos civis e políticos não asseguram a democracia sem os direitos sociais, aqueles chegando à participação do indivíduo na riqueza coletiva. A partir desse conceito, ou dessa visão, conseguimos vislumbrar se o cidadão em Angola exerce, vive como cidadão, e se a cidadania é exercida em pleno direito, sem ondulações. E a partir dali vamos entender se de facto este Instituto Democrático funciona e dá ao cidadão capacidade de participação. Há um escândalo, por exemplo, em Cacoá, da distribuição das casas de um projeto em que está praticamente a ser distribuída por clientelismo. O direito à habitação está na Constituição. Se o cidadão não tem caminhos para ter direito à habitação, então esse cidadão é meio cidadão. E a cidadania dele é mal exercida ou meia exercida. O direito à educação. Nós temos em Angola, todos os anos, 5 milhões de crianças fora do sistema de ensino. Isso é um hino. Eu coro de uma música todos os anos. Governar é prever. Quem bem governa, resolve problemas com antivisão. Logo, se Deus governa bem, não está a exercer a democracia pelo direito. Porque a democracia, no seu exercício, garante acesso à habitação, deve garantir acesso à habitação, acesso à saúde, acesso, portanto, acesso à conquista do bem comum. Um Estado que não lançou as bases para a conquista do bem comum, não vai fazer com que o cidadão viva e exerça a cidadania. Logo, estamos diante de uma crise grave de democracia. Continuando. A cidadania, além de um conceito normativo, um conceito empírico, envolve a relação de quatro elementos: direitos, deveres, participação política e identidade. Quantos angolanos têm bilhete e não têm bilhete? Sabem o número? Como estes dois são cidadãos? Portanto, são esses elementos que eu acho que são fundamentais trazer aqui, para esclarecer. Quando você tem personalidade jurídica, e o título que a mais é jurídico, tens de ter bilhete de identidade, que te relaciona com esse Estado. A ausência desse documento é um exercício inacabado ou mal feito à cidadania. Vai reclamar como? De um direito que você tem que ter acesso. Isso é um ponto. Depois temos cidadania e participação. Participação é conquista. Sem eleições autárquicas, nós não conquistamos nada, nós não participamos. Os problemas de Angola é que
há uma relação direta de uma estrutura política da Comissão de Bairro até o Presidente da República. Eu não queria falar sobre isso de forma muito direta, queria ficar nos contextos científicos, que é o que mais me interessa. Quer dizer, isto não ajuda os Estados a crescerem. Está provado cientificamente que os Estados que têm eleições autárquicas, eleições locais, têm dinâmicas econômicas, políticas e sociais diferentes e diferenciadas. Porque o Estado participa de 2 em 2 anos, organizado em 150 pessoas, lá na sua localidade. Foi o Sr. Eduardo que disse que a vida faz-se nos municípios. A cidadania tem que começar no município. Depois ela vai subindo gradualmente. A participação política não se restringe nas eleições. Este é um ato de cidadania? Sim. Aqui nas Jornadas Paulinas, que é um palco privilegiado para este tipo de debates. Cacoaco tem um palco como este, para este efeito? Viana tem um palco como este, para este efeito? Tem. O Belas tem um palco como este, para este efeito? Tem. Há uma evolução significativa dos movimentos sociais, fruto da crise da democracia. Nós estamos a observar, nos últimos 20 anos, o crescimento considerável da sociedade civil, que é heterogênea e que tem, digamos, não diria ações, não é esse o termo, vocação de exercício da cidadania. Há o ativismo político, que é a defesa de uma causa, há o ativismo cívico, da educação, econômico, ambiental e etc. Essas são ações que foram forçadamente exercidas pelos cidadãos. Houve um esforço dos grupos que tiveram se organizar. O projeto Agir é o movimento junto pelas autarquias, não é? É o resultado dessa organização, que tem pouco menos de 5 anos, ou 5, 7 anos, por aí, né? 5 anos. 5 anos. Portanto, isso é um esforço de grupos, mas que tem espaço vetado no exercício. Estão aqui centenas de jovens, não chegamos a ter aqui a imprensa. Isso é um ato de relevância. Como é que a participação vai ser reportada, vai ser replicada, se um instituto da democracia, que é a imprensa, quarto poder ou poder do quarto, não está aqui? Vamos avaliar como? Por isso é que quando se vai estudar os índices de qualidade da democracia, nós estamos sempre na cauda. Isso é científico. Okay? Portanto, eu acho que é isso. Bem, vamos então para a primeira fase. O que está mais de quer responder, não é? Mas vou aqui aproveitar a deixa de Tito Camacho, já que quer responder o Olívio Quilombo. Olívio falou sobre as autarquias como forma de participação do cidadão na vida política e não só do país. É membro, não é, do MPLA. Entendo que o governo tem contribuído, ou como é que o governo pode contribuir para que o cidadão tenha mais voz e participe um pouco mais na vida política, social e económica do país? Não, Ana, como sabe, eu sou da opinião de que nas democracias liberais o exercício ou a participação das pessoas não se esgotam com a relação de eleições, não. As eleições, só eleições não bastam. Tem que ter uma participação ativa da sociedade civil. A sociedade civil tem que exercer o seu papel. E um dos grandes desafios que se colocam nas democracias também é justamente a polarização. E infelizmente a nossa sociedade, tal como o Brasil, infelizmente está a caminhar muito por aí. Nós estamos com uma sociedade muito polarizada, né? A Tânia há pouco levantou aqui essa questão. Nós devemos caminhar para uma sociedade cada vez mais onde premia cada vez mais o mérito. Em vez de premiar se é do MPLA, se é da UNITA, temos que, mais do que isso, e mais do que polarizar a sociedade, devemos olhar, devemos ter orgulho, volto a dizer isso, ter orgulho de ser angolanos. E só eleições gerais não basta. Volto a dizer, eleições gerais servem para legitimar os mandatos, e temos neste momento um presidente que foi legitimamente eleito, temos deputados, e um dos exemplos está aqui à minha direita, como está na Bíblia, né? Sentado à direita do pai. Eu não sou o pai dele, né? Mas sou amigo dele. Mas as coisas estão a correr efetivamente bem. O que eu acredito é, vamos deixar as coisas andar, as pessoas
devem sim exercer cada vez mais os seus direitos. Estamos numa sociedade plural, democrata. A democracia está a correr seu estágio normal, em que as pessoas estão a praticar os atos. O exercício que nós estamos aqui a praticar é um exercício de democracia. O governo tem contribuído para isso? Não, essa era a minha questão inicial. Ana, o tema não é se o governo deve ou não contribuir.